o Tim Brunsels, desenvolvedor sênior de software em NL Net Labs, que vai fazer uma apresentação sobre RPKI delegado e CRIO. Tim, pode subir ao palco quando você esteja pronto. Obrigada, Tim. Boa tarde a todos. É muito bom ver vocês aqui nos eventos sociais também. Podemos abrir os slides, por favor? Peço desculpas, eu não estava com o microfone da forma correta. Acho que eles estão preparando os meus slides. Bom, vamos começar. Obrigada. Eu vou falar sobre RPKI delegado. A pergunta é, deveríamos executar os nossos próprios? Se você é um membro do NIC.br, então a resposta é sim. Se não for por algum outro motivo, é porque vocês têm, não há outro jeito. Se vocês são membros do LACNIC, talvez. MiLACNIC está disponível, eu acho que é uma solução maiormente perfeita. Mas, se vocês querem ver um pouco a minha opinião, eu vou navegar um pouco sobre este tema e por que eu acredito que pode ser útil. Antes de começarmos com isso, vamos compartilhar uma revisão rápida sobre o open source que temos disponível. Temos CRIO, do NL Net Labs, que é amplamente utilizado. Depois temos RPKID, do Dragon Research Labs, que tem um nome bem legal. E também é um software muito bom, mas infelizmente não tem bastante manutenção, não foi atualizado recentemente. Depois temos RIPE NCC, que tem RPKI Core, que na verdade é para transparência, com esse objetivo. O que eu quero dizer com isso é que não é porque eu
criei CRIO, que eu recomendo que vocês devem utilizar. Na verdade, eu acredito que o ecossistema precisa de mais opções. Mas, enquanto isso não chega, eu acho que nós fornecemos uma boa solução. Então, por que vocês deveriam fazer tudo isso? Há vários motivos. Alguns motivos podem ser aplicáveis a vocês. Um desses motivos é que se vocês executam ou controlam o seu próprio sistema, podem controlar acesso ao sistema de formas diferentes e ter acesso a diferentes pessoas. Talvez pessoas que normalmente não têm acesso ao seu portal RIR. Vocês também podem ter logs locais, também, por exemplo, ter um planejamento quando o seu sistema está fora do ar. Também vocês podem subdelegar alguns recursos. Por exemplo, vocês podem utilizar esses recursos de uma forma que permita dar acesso a algumas coisas, mas não a todas. E o motivo ainda mais importante de todos é para grandes organizações que recebem recursos de diferentes RIRs e podem utilizar este sistema delegado e ajudará porque permitirá que você utilize um sistema ao invés de utilizar 5 sistemas, por exemplo, que tem que interagir entre eles. Assim você pode automar algumas coisas de uma única forma e você terminará mais cedo, é de uma forma mais simples. Por que não? Bom, na verdade, é uma outra questão. Se vocês não precisam nada disso, não trabalhe com isso. Eu já estou me adiantando as conclusões. Mas por que não? Há uma questão aqui. RPKI, CA, faz várias coisas, mas também é necessário que esteja publicado para que possa ser baixado e para baixar os dados. Portanto, há alguns NIRs e alguns RIRs, como NICBR e também como ARIN, APNIC, RIPNCC, que oferecem essas publicações aos membros. Então, vocês podem ter o seu próprio CA e não é necessário que seja acessível em todos os lugares do mundo. Depois, com a publicação, estamos utilizando os recursos nesses repositórios. E isso realmente reduz essa carga operacional, porque se o sistema não estiver disponível por algum tempo, não há problema, funciona sempre que você consiga voltar. Vamos supor que depois alguma coisa expirou, não tem mais validez, pode levar horas para consertar alguma coisa, mas sempre que você possa colocá-lo no ar de novo, funciona. Aqui eu vou mostrar como isso funciona. O que eu estou mostrando aqui neste slide é o modelo que é aplicável para os membros do NICBR. LACNIC delega os certificados ao NICBR. Depois temos mais ou menos 2.300 membros do NICBR que estão executando os seus próprios certificados através do CRIO e depois há uma publicação dos ROS e a validação dos dados depois. Rapidamente eu quero mostrar a vocês como é a interface de usuário. Aqui está este print que é em espanhol, mas temos várias línguas disponíveis. Aqui oferece funcionalidades semelhantes ao que outros sistemas de RIRs oferecem. Vocês podem criar os seus ROAs e vocês podem ver como estão vinculados com BGP, porque, como vocês devem saber, CRIO pode utilizar as informações dos coletores de rotas e pode fazer uma certa análise, dar algumas sugestões sobre coisas que vocês talvez poderiam fazer diferente, mas isso, claro, é sua própria decisão. Aqui, neste print, eu estou mostrando como fazemos as configurações dos pais. É simplesmente uma questão de configurações. Vamos ver agora como fazer se vocês querem publicar por sua própria conta. E tudo se torna um pouco mais complicado, porque o conteúdo precisa estar disponível para todas as pessoas o tempo todo. E vocês têm que considerar alguns truques nesse sentido. Vocês podem executar a sua publicação, seu conteúdo, colocar tudo junto e às vezes as coisas podem ser simples, mas em algum momento pode ser que não esteja no ar. É complicado se vocês utilizam múltiplos dados, pode ser que alguma coisa seja diferente de outra.
E eu não vou entrar em detalhes aqui, porque eu acho que não temos tempo para tudo isso, nem é tão interessante, mas eu quero sim comentar que nós construímos algo que pode ser bastante útil. E nós criamos um nome muito criativo, CurlSync. É algo que vocês podem utilizar para garantir que os dados estão sendo extraídos de um repositório central e estão sendo enviados de uma forma consistente. Vocês podem considerar estes servidores, ter acesso com o balanceador de carga, e tudo isso estará sendo validado pelo RPK e vocês podem utilizar nos diferentes servidores HTTP que vocês tenham. Não é impossível fazer isso por sua própria conta, mas com essa ferramenta fica muito mais fácil. Vamos falar agora sobre as conclusões. Como eu disse, se o modelo de host que vocês têm, como o Miklagnik, faz tudo isso, utilizem isso, porque é bem mais simples. A experiência da implementação no Brasil demonstrou que a publicação nos pais é uma opção se vocês estão executando seu próprio CEL, seu próprio certificado. Então, a minha pergunta seria para a Lagnik e, na verdade, é mais um pedido, que é, por favor, oferecer esse serviço de publicação, porque as pessoas precisam disso. Enquanto isso, vocês podem fazer pela sua própria conta. Se vocês querem conhecer um pouco mais como funciona a publicação e o que, que vocês podem fazer para, digamos, ajustar tudo de uma forma confiável, podem entrar em contato comigo e conversamos mais sobre isso. Esse é o final da minha apresentação. Obrigado. Obrigada, Tim. Uma salva de palmas, por favor. Temos alguma? Não temos, não. Muito obrigada, Tim. Foi um prazer ter você aqui conosco. Bom, estamos encerrando a jornada. Muito obrigada a todos por terem participado na jornada de hoje. Antes de nos despedir, queremos convidar aos assistentes aqui da sala ao nosso evento social, que será no seu domingo Beach Club. A vestimenta será casual, porque estaremos na praia, e lembre-se de levar o crachá. Para chegar ao evento social, teremos opções de transporte aqui na porta do hotel.